Olha para trás aí, dona Ita. Vai, olha lá para trás. Olha para trás, olha para trás. Olha esse aqui de graça atrás da senhora. Eu? Do outro lado. Olha para aí. É igual o de Sidiari. Que coisa mais. Tá vendo? E Pedrinho tentando assustar ele, viu? Tiel, são seus amigos aí, Tiel. Pedrinho ousado tentando assustar ele. Seus amigos, Tiel, isso aí, ó. Sua cara. Vamos. Bora, gente. Vamos ficar mais mal. Ô, minha tia, onde você tá? Que coisa small. Você tá um monte derrubado. Augusto Pinochet, Calumena. Olha a Tati. Nanny, go that way. Vai lá, tia, com ela. Ó, Marcelo. Marcelo, aqui. Tânia, quer ver? Deus do céu. Ó, Nanny. Tânia. Mostra a minha, Nanny. Bora, Pedro! Nana! Sofia, não faça isso comigo! O que tem lá? Thank you! Did you see these pumpkins, Nana? Just like time! All right, Princess, I'll give you something. Tina, you forgot here. Give you. Bora! But I have to send it to him. Mas ele tá no telefone. I guess I'm still a good person. Oh, really? Oh, yeah.
Ó, oh, Nick. Aquele. Aquela. Aquela. Graça, né? Do outro lado da rua. Ah, escola. Nick! Tá linda. Meu amor. Quero ver. Bebê. Não, need Jamie. Aqui é garoto novinho, que aqui é... Tô olhando, o Thiago tá na frente.
You take everybody together? Yes. Right. Don't fall.